Júnior do Cidre. Gira o quadril, gira o quadril!
Non parlo, non parlo, non parlo. Não deixa o gancho, não deixa o gancho! Tira, tira, tira! Tira o gancho, tira o gancho, tira o gancho! Defende o pescoço com uma mão, tira o gancho com a outra! Gira, gira, gira! Thank you.